Yeah, come yeah. Dude. Hold on, you alright? Yeah. Oh, trend. Oh! Oh, and he still rides off. Oh! Oh shit, you okay? Look out, Jed! Stop! Whoa! Whoa! Zoro! Shit, man. Okay.
Tá bom? Tá filmado. Tá filmado. Não te preocupes, está filmado. Não te preocupes, está filmado. Estou com uma tontura. Aí às voltas que aquela é merda dele. Estou com uma tontura, pá. Estás bem? Sabes lá, tu. Já vi. Não. Vou parar, meu irmão. Desliga essa merda. Ai, Jesus. Era, dá uma mão a todos. Ai, cara, está-me a quebrar um estômago, cara. Não te rir, cara, por favor. Não te rias. Okay. Oh shit! Oh shit! Bro, you good? I'm good. Oh!